Pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Melqui Rodrigues e, como eu havia prometido, hoje eu vim trazer uma análise com spoilers e final explicado de Vocação do Mal 3, A Ordem do Demônio. Então, antes de continuar, eu vou pedir para você deixar seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito e vamos começar o vídeo. Bom, primeiro, eu vou falar aqui das cenas que mais me chamaram a atenção nesse filme, Invocação do Mal 3, e depois a gente vai explicar um pouco do que aconteceu no final. Lembro que na crítica sem spoilers eu havia falado do ato de abertura, que foi uma cena bastante interessante, então aqui eu vou poder falar com mais propriedade. A cena de abertura foi justamente o exorcismo do garotinho, o David. Então, o filme já abre com ele tendo ataques de possessão. E eu achei uma cena muito, mas muito bem construída, muito bem dirigida. Eu acho que se no decorrer do filme tivesse tido mais cenas naquele naipe, o filme teria sido ainda muito melhor do que já foi. Lembrando, não tô dizendo que o filme é ruim, mas eu acho que se tivesse mais cenas naquele calibre ali do ato de abertura, teria sido ainda bem melhor e muito mais tenso. Então, quando o David estava ali se retorcendo e tava aquela manifestação poltergeist ali acontecendo e todo mundo tentando deter o garoto, então o Arlen chegou para ele e olhou nos olhos dele e falou: deixa ele em paz. É, me leva no seu lugar, deixa esse garoto em paz. E aconteceu que o demônio saiu do David e acabou entrando no Arne. Só que aí, o que que acontece? De imediato, o Arne ele não fica possuído. Então, eu meio que entendi que o demônio ficou adormecido dentro do Arne, esperando algum momento oportuno para ele se manifestar. É tanto que eles tentaram fazer alguns testes, pediram para ele ler a Bíblia, colocaram alguns objetos religiosos perto dele para ver se o demônio se manifestava, e o demônio não se manifestava. Ele de fato estava ali normal, a gente pode dizer assim. Aí depois disso acontece que ele acaba matando o Bruno, que é um personagem lá que meio que trabalha ali com eles, com a namorada deles, por conta dessa possessão que ele sofre, ele acaba matando ele. Então, eu não sei se vocês percebem naquela cena do trailer que mostra ele andando ali e um policial para ele. Então, aquela cena foi logo após ele ter matado o Bruno. Só que ele não sabia de fato o que ele fez. Ele só sabia que, olha, eu acho que eu machuquei alguém. Então, nisso, o Arlen acabou sendo preso até então por assassinato, né? Mas o Ed e a Lorraine tentam provar para a justiça que ele sofreu disso por conta de uma possessão demoníaca, que ele não tinha intenção de matar ninguém. Então, todo mundo muito incrédulo: ah, porque como que a gente vai fazer isso? Como que a gente vai comprovar, falar para a corte que ele matou a pessoa porque estava possuído e que não sei o quê? Então, o Ed e a Lorraine vão tentar convencer de todas as formas que ele não é o culpado e que sofreu uma possessão demoníaca. Depois disso, eles descobrem que na casa ali daquela família tinha um totem de bruxa. Ou seja, aquela família estava amaldiçoada e tinha uma pessoa, um satanista, que estava cumprindo uma maldição. E toda vez que ele colocava esse totem de bruxa em determinados lugares, precisava de um sacrifício. E nessa questão a gente vê um outro caso de uma garota que havia desaparecido, uma tal de Jéssica, e a Lorraine e o Ed vão até os policiais para tentar negociar de encontrar essa garota. Então é esse o momento que a Lorraine vai até aquela floresta juntamente com eles e ela começa a ter aquelas sensações, aquelas visões que ela sempre tem, e descobre o que de fato aconteceu. E nesse momento ela tem as visões de uma mulher. E essa mulher é a satanista que está responsável por estar executando essa maldição, a mesma que afetou o David e agora o Arne, e também a mesma maldição que matou essas garotas. Então, aí é que veio a questão: como que a Lorraine e o Ed vão encontrar essa mulher, porque eles não
se conhecem assim, de forma alguma, não tem como eles se encontrarem. Então tem um momento que a Lorraine consegue fazer uma projeção astral e consegue visitar essa mulher de uma forma assim, num pensamento, numa projeção psíquica, e até ela fala: como você tá conseguindo fazer isso? E ela fala: olha, eu vou te deter e não sei o quê, porque ela precisa completar a maldição e o Arne, ele precisa se matar através da possessão demoníaca. Então, depois de tudo isso, o padre Gordon fala para eles: olha, tem uma pessoa que pode ajudar vocês. Essa pessoa é o padre Kestner, eu acho que é assim que se pronuncia, mas enfim. E só que ele já está aposentado, vive numa casa ali assada e tal. Então eles foram até lá, mostrou para ele as fotos do totem de bruxa. Ele falou: olha, eu já vi isso aqui, mas eu já vi algum. Esse aqui é mais sofisticado. Então, ele na casa tem um lugar que é muito idêntico ao quarto que o Ed e a Lorraine têm na casa deles, que é um quarto onde ele guarda várias coisas amaldiçoadas ali, certo? E a Lorraine sente que, cara, eu não quero descer nesse lugar, tem alguma coisa errada aqui. E de fato, realmente tinha uma coisa errada que só a gente só vai saber depois, no final. Aí sim, começou a busca por essa mulher. Onde que diabos essa mulher, essa satanista, ia estar? Então o Ed, juntamente com o parceiro dele, começaram a traçar rotas para ver quais os lugares que foram deixados esses totens. E a Lorraine dizia que, na visão dela, ela sentia que o lugar onde essa mulher estava era um local subterrâneo, certo? E ela ouvia barulho de trem e também água caindo no teto. Então eles foram juntando as pontas aqui, as pontas ali, e depois a Lorraine decide ir de novo na casa desse bendito, desse padre. É aí que eu falei, na crítica sem spoilers, que o roteiro tava se arriscando demais a um ponto de que quase que eles não conseguiriam resolver a situação. Então chegou o momento em que a Lorraine chegou novamente na casa desse padre, conversou com ele e ele começa a contar a história de vida dele. E nisso ele mostra uns álbuns de fotografia da filha dele e explica que a minha esposa morreu no parto. E isso e aquilo, e a Lorraine meio que começa a sentir que alguma coisa, alguma parada estava errada ali, e de fato estava, porque essa garota, essa menina, que é a filha desse padre, se chama Isla e ela é a satanista. Então a Lorraine ficou com muita raiva, dizendo: nossa, a gente tinha vindo aqui mais cedo, você disse que não conhecia, que não sabia de nada. Então ele ficou jogando aquela história: ah, é porque ela é minha filha, porque eu tinha esperança que ela fosse mudar e não sei o quê. Então, nesse momento, essa mulher, a Isla, chega ali na casa. Então, o padre pede para Lorraine se esconder num lugar subterrâneo ali. Ela chega no escritório, ele tenta conversar com ela, mas ela acaba matando o pai. Então, o Ed sacou que o local onde essa bruxa poderia estar morando é justamente a casa do padre. Então ele vai correndo para lá para tentar resgatar a Lorraine. E cara, essa sequência ali do final, que a Lorraine tá tentando fugir ali no subterrâneo, foi uma sequência bem tensa, que eu ficava muito agoniado, eu ficava muito arrepiado. E essa mulher realmente, ela tava com o demônio no corpo, literalmente, galera. Ela queria porque queria achar um modo de matar a Lorraine, mas acima de tudo ela queria completar a maldição. E para derrubar essa maldição, eles teriam que derrubar o altar onde foi realizado, onde é realizado toda a maldição. E a Lorraine tentando ali fazer de tudo para derrubar ali aquela mesa e não conseguia por nada. Então o Ed conseguiu chegar, entrou dentro da casa e nisso a mulher acabou possuindo ele. Aliás, a mulher não, o espírito demoníaco que ela invocou acabou possuindo ele. Então, nisso que ele ficou possuído, ele ficou muito descontrolado, ficou quebrando tudo, pegou uma marreta e saiu quebrando tudo. E a Lorraine não sabia mais o que fazer, pedia para ele tentar se lembrar dela, lembra de nossos momentos juntos, do dia que a gente se conheceu. E nisso começam a vir as lembranças e tal, e aquelas coisas, até que então o Ed finalmente se recupera e ele destrói a mesa, né, o altar com a marreta. Então a mulher, a Isla, aparece lá para eles e o Ed fala:
Você não tem mais saída, o demônio sempre vai querer alguém, uma alma em troca, e como você não conseguiu ninguém para oferecer a ele, ele vai levar você. Então, dançou, minha filha. Então, o demônio acaba levando a Isla. E cara, eu achei assim um final bastante coerente até. Eu imaginava que eles não iam conseguir resolver absolutamente nada, porque tava tudo muito difícil, estava tudo muito complicado. E enquanto tudo isso estava acontecendo, o Arlie estava ali na prisão sofrendo os ataques do demônio. Então, estava tendo uma manifestação poltergeist ali na delegacia. A namorada dele, juntamente com outro padre, estavam ali tentando deter ele e tal. E ele quase se matou. Então, no momento em que o Ed conseguiu destruir o altar, a manifestação demoníaca acabou e ele acabou sendo salvo. Cara, eu gostei bastante desse filme, para ser sincero. Eu achei muito tenso. Como eu falei na crítica sem spoilers, ele não é assustador. Pelo menos eu não achei que me deu medo. Ele me deu bastante agonia. E eu espero sim que tenha mais filmes de Invocação do Mal. O Patrick Wilson e a Vera Farmiga já falaram que tem interesse sim em retornar para um quarto filme. E vamos ver quais são as histórias dos arquivos de Ed, Lorraine e Warren que eles vão adaptar para um eventual Invocação do Mal 4. E vocês, galera, vocês querem que tenha Invocação do Mal 4? Porque eu já quero, já super topo. É uma franquia que eu amo, gosto de paixão. E eu espero que o James Wan retorne. Nada contra o Michael Chaves, mas esse filme tem a cara do James Wan, não tem jeito, velho. Já ficou a marca registrada dele. Bom, então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aqui nos comentários, você que já assistiu o filme, o que que você achou? O que você achou desse final? Você achou que foi coerente? Você achou que faltou alguma coisa? Comenta aqui, beleza? E não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito e ativar o sininho das notificações, porque assim, sempre que sair um vídeo novo aqui, você vai ser notificado. Beleza? Beijão e até a próxima.